circuitos com diodos envolve a gente entender como funciona a folha de dados ou os datasheets dos diodos que cada fabricante fornece para o um modelo de diodo que ele fabrica, né? Então vamos entender melhor como que a gente pode analisar e quais são os principais dados desses datasheets ou dessas folhas, né? Bem, o datasheet ou as folhas de dados dos componentes eletrônicos, em geral, elas têm três partes principais: o desenho mecânico do componente, que tem a identificação dos pinos dele, tá? Os valores máximos suportados e as características elétricas. São as três principais, né? Além de os gráficos, né? As curvas com alguns parâmetros aí a mais, né? Bom, sobre o desenho mecânico, né? Então aqui, por exemplo, está mostrando um desenho 3D do diodo, né? Então ele tem esse formato padrão aqui, né? Que é cilíndrico e ele sempre tem um outro desenho mais, vamos dizer, esquemático, né? Mas ainda é em 3D aqui, mostrando que a faixa, né? Que tem aqui no diodo indica a polaridade, né? Indica o terminal do catodo, né? Que é aquele que faz um Kzinho, né? Todos os diodos têm essa faixa, né? E aí depois ele explica aqui a notação dos códigos, né, do modelo do diodo, né? Que vai falar o que quer dizer cada número que está escrito em cima do componente, tá? O mais importante é vocês lembrarem que essa faixa aqui indica, tá, o catodo do teu diodo, né? Vamos ver mais informações aqui dos datasheets nos próximos slides, né? Os valores máximos suportados pelo diodo também são informações que vêm logo no início aí do datasheet, né, da folha de dados, né? Então, por exemplo, aqui está mostrando para o diodo um N4001 até 4003, né? Então ele fala o seguinte, e uma das coisas que vocês têm que se acostumar aqui no nessas folhas de dados é que você vai ter que ler na língua inglesa, né? Então aqui ele fala assim, ó, a tensão reversa repetitiva de pico, tá, que ele aguenta, né, que ele suporta máxima, para o 4001 é 50 volts, para o 4002 é 100 volts, para o 4003 é 200 volts, né? Então isso quer dizer que se você colocar uma tensão reversa, tá, que se repete, né, várias vezes no tempo e ela chega até um valor de pico de 50 volts, então uma tensão que ela é alternada, não é manter uma tensão contínua, né, de 50 volts, até esse valor aqui de 50, ele suporta, esse modelo vai suportar, tá? Então ele vai bloquear essa tensão, não vai deixar o diodo conduzir. Se você colocar uma tensão de pico repetitiva no diodo reversa, vamos dizer assim, de 100 volts para o N4001, ele vai conduzir, né, ele vai entrar na ruptura e vai conduzir corrente. Tá? É isso que está dizendo esse parâmetro, né? Mas existem outros parâmetros. Ah, mas se for uma tensão reversa de pico que não se repete, às vezes é só um. Aqui a gente chama só um pico que aconteceu lá e depois vai demorar muito para acontecer o outro, né? Sei lá, vai acontecer no outro dia só, né? Isso pode acontecer, né? São picos que surtos que a gente fala que ocorrem, por exemplo, na rede, né, da concessionária de energia. Muitas vezes ocorre um surto ocasional num dia. Tá? Que pode chegar a tensão num valor mais alto do que deveria. Então, se for um valor não repetitivo, ele aguenta até 60 volts, né? Um N4001, um pouquinho mais do que um repetitivo, né? O 4002 já vai a 120, o 4003, 240 volts. E aqui ele também fala e a máxima tensão reversa é RMS, o eficaz, né? Aí já está falando de uma tensão senoidal, né? Que você está relacionando pelo valor eficaz dela. Então, pelo valor eficaz, 4001 é 35, o 4002 é 70 e o 4003 140 volts, né? É muito próximo se você aplicar aqui raiz de 2 aqui, né? Isso aqui vai dar 70, né? Aproximadamente também. Então está relacionado uma linha com a outra, né? Aqui aparece também a corrente direta retificada média, que ele suporta até 1 ampere de corrente retificada. Tá? Isso aqui é para uma carga resistiva, tá? Em 60 Hz e com a temperatura ambiente até 75 graus. Né? Então veja que tem várias condições aí que o fabricante estipula. Né? Aí ele também fala assim, qual a corrente de surto de pico não repetitiva que ele aguenta. Ele aguenta até
30 amperes de uma, se a corrente for der um pico, né? Uma corrente muito rápida, tá? Não, aqui é uma corrente que vai ser praticamente contínua, né? Em 60 Hz, aqui tá, é uma corrente repetitiva, melhor dizendo, né? Aqui já é uma corrente que é um surto só, né? E aqui fala da condição da operação e armazenamento da faixa, né, de temperatura que você pode operar e armazenar a junção do diodo, né, de menos 65 a 175 graus Celsius. Tá? Observe que tem essa cruzinha, que isso aqui indica que são dados registrados pela organização JEDEC, que a gente vai falar na sequência. Tá? Nem todas as folhas de dados têm isso aqui. Tá? A gente vai ver que esse JEDEC padroniza todos os ensaios e até as nomenclaturas, né, desses símbolos aqui das tensões que eu comentei agora há pouco. JEDEC, então, é a sigla para o Conselho, né, assim, de Engenharia de Dispositivos Eletrônicos, né? Então, seria mais ou menos aí essa tradução aqui, né? Um conselho aí, uma organização que padroniza aí alguns, vamos dizer assim, parâmetros de dispositivos eletrônicos, né? E ela está disponível nesse site JEDEC.org, tá? E é um líder aí global em desenvolver, né, padrões abertos, né, para a indústria da microeletrônica com mais de 3 mil voluntários, representando aí mais de 300 companhias que são membros aí dessa organização, né? Você pode se registrar de forma grátis, né, e baixar todas as especificações, até porque ele fala que as especificações ou os padrões são abertos, né? Então são todos livres. Um exemplo aqui da norma JEDEC, né, a JESD 282B01. A gente falou ali da tensão de pico reversa repetitiva, né? O VRRM, né? A gente falou agora há pouco, né? 50 volts, 100 volts, 200 volts para o N4001 até o 4003. Como que é estabelecido essa tensão, né? Qual que é o critério, né? Então, aqui ele fala que a tensão de pico reversa repetitiva é a tensão de reversa de pico, incluindo todas as transientes de tensão, né, repetitivos, mas excluindo aqueles que não se repetem, né? Então, aqui é o VRRM, ó, que é esse aqui, né, que é a tensão reversa repetitiva de pico, tá? Ela inclui todos os a senoide, inclusive um pico aqui que foge, né, da senoide, né? Mas ele se repete, tá? Isso acontece muito com a forma de onda da tensão da rede, da concessionária, tá? Da Copel. Então, ela não é senoidal perfeitinha como a gente imagina. Então, isso aqui é o VRRM, né? E aí você pode ter, por exemplo, VRWM, né? Que é a tensão reversa de pico de trabalho, né? Que é a tensão reversa de pico, excluindo todos os transientes de tensão, né? Então, VRWM é só aqui o que é, vamos dizer assim, senoidal, não pega essas tensões transientes, né? Esses picos aqui que não deveriam estar acontecendo, tá? Então, esse é o VRWM, né? Que ele coloca aqui também, né? Mas o datasheet não coloca um valor numérico para isso, tá? Ok? Então, essa norma, ela especifica muito bem certinho. Então, se você tem alguma dúvida de interpretação da folha de dados e ela for padrão JEDEC, você pode ir na norma e baixar para entender, tá, o que significa aquele parâmetro, aquela letrinha lá, né, ou aquela condição de tensão, ok? Outro exemplo da norma de JEDEC aqui, tá? É a tensão de reversa de pico repetitiva, de que forma que ela é medida. Então, mostra inclusive o circuito que é utilizado para fazer a medição, tá? Então, aqui está o diodo lá, né, que você quer testar, e tem todo esse circuito aqui, tá, para você fazer a medição. Então, aqui é claro que é um circuito bem complicado ainda para vocês agora, mas só para vocês entenderem que a norma é bastante completa. Ela especifica até como você faz, monta o circuito para testar, né, e verificar o que o datasheet está dizendo, tá?
no caso da corrente, né, que a gente falou lá da corrente de retificada máxima lá de 1 ampere, né, naquele nos slides, nos primeiros slides. Bom, a gente pode localizar esse parâmetro na norma JEDEC JAS de 77D, que ela fala o seguinte: a corrente retificada média para 50 ou 60 Hz de uma entrada, né, senoidal com um ângulo de 180 graus de condução. Essa é aquela corrente de 1 ampere, ela é especificada em todas essas condições. O que que é isso? É você ter uma tensão de saída que ela conduz 180 graus, ou seja, passa meio ciclo do seno, né? 50 ou 60 Hz, e é uma tensão retificada na saída. Então, a corrente que ele está dizendo máxima é para essa condição de circuito. Agora, imagine que, e lembrando que essa condição aqui é VP sobre π, né? Então, se ela é 1 ampere, você vai colocar lá, vai multiplicar por π para saber qual que é a tensão de pico máxima que ela aguenta, tá? Agora, imagine que você tem um circuito que é um detetor de pico com carga. O detetor de pico com carga não tem uma tensão de saída dessa forma, né? Ela faz aquela ondulação, aquele ripple, né? E aí a corrente, obviamente, não vai ter, né, o formato disso aqui. Que lembra que no circuito retificador, quando a corrente aqui vai ter, se ele não tem capacitor nem não tem o detetor de pico, a corrente vai ter o mesmo formato do Vout, tá? Mas no circuito detetor de pico com carga, a corrente ela vai ter esse formato aqui, a corrente na saída, tá? Então, aqui nesse caso, tá? É mais fácil você simular o teu circuito e medir a corrente média, tá? E aí verificar se essa corrente média ultrapassa o valor dessa corrente média aqui, tá? Essa é a forma mais fácil que eu dou a dica aí para vocês, tá? Ok? Então, em geral, é mais fácil você simular o circuito e ver qual vai ser a corrente média para ver se ele aguenta, porque se você tentar calcular ela, vai ser bem complicado calcular a corrente média desse tipo de forma de onda, tá? Outra informação que aparece nos datasheets, nas folhas de dados, são as características elétricas, né? Então, aqui tem aqui a queda de tensão direta instantânea máxima no diodo, né? Então, aqui no máximo pode ter 1,1 volt de queda, tá? Senão ele vai ter aí problemas, né? Tipicamente 0,93, né? E aqui também, ó, tem a. Então, isso aqui são questões de valores máximos ainda, né? E aqui a gente tem um exemplo de gráfico para o diodo também, um N4007, lá, 4002, né? 4001 é 4002, né? Melhor dizendo. Então, aqui tem a tensão direta, né, no diodo, instantânea, e a corrente que passa nele. Então, aqui, por exemplo, o TC seria a temperatura do encapsulamento. TC é case, encapsulamento. Então, vamos considerar que o diodo está operando a 25 graus. Então, você vai considerar essa curva, né? Se for 100 graus, essa, e 150 a terceira. Se ele estiver a 25 graus Celsius e você quiser passar uma corrente, por exemplo, aqui de 1 ampere, tá? Então, você vai ver que ele vai ter uma queda de tensão no diodo, né? Aproximadamente de um 0,93, por aí, 0,94, tá? Agora imagine que você vai colocar uma corrente aqui de 100 miliamperes, tá? Que seria 0,1 ampere. Aí ele vai ter uma queda de tensão a 25 graus aqui que vai ser um pouco menor que 0,8, tá? Então aqui você consegue ter uma ideia de qual vai ser a tua queda de tensão no teu diodo, para você fazer os teus cálculos mais próximos da realidade tua, tá? Então vai ter várias outras curvas, né, que você vai poder tá analisando no datasheet, tá? Depende muito do componente, depende do fabricante. Às vezes tem mais curvas ou às vezes tem menos, né? Cada fabricante se reserva no direito de colocar mais ou menos informações. Outro gráfico aqui interessante também, a gente falou da capacitância reversa do diodo, né? Então aqui eu peguei um gráfico também da folha de dados que mostra a capacitância reversa, né? E aqui ele mostra aqui que ela começa aqui em 0 volts, começa num valor aqui de aproximadamente, aqui é 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90, 100. Então, aqui seriam 20 picofarads aproximadamente em 0 volts, tá? Então, começa em 20 picofarads. Se você colocar aqui 60 volts reverso no diodo,
tá? Ele já vai estar aqui em 1, 2, 3 picofarads, né? Cai bastante, né, a capacitância dele. Por quê? Porque lembra lá que a região de depressão aumenta muito a largura, né? E como se eu estivesse afastando as placas de um capacitor de placas paralelas. Se você afasta a placa, né, ele diminui a capacitância, né? Então ela cai aqui, né, rapidamente com a tensão reversa que você coloca no diodo. Que isso para uma temperatura da junção em 25 graus Celsius. Ok? Então era isso que eu queria comentar sobre as folhas de dados do diodo. Obviamente tem muito mais informações, tá? Não dá para a gente entrar em todas elas, tá? Até porque cada fabricante faz algumas coisas diferentes, mas recomendo que vocês estudem as folhas de dados. Essa folha de dados foi que a gente viu aqui foi baseada no, na folha de dados do fabricante ON Semiconductor, tá? Dos diodos aí 1N4001 a 7, tá? E aqui também tem as normas de JEDEC que a gente falou aqui nessa videoaula. Ok? Então é isso, espero ter esclarecido e desejo aí boa aula para vocês, bom estudo nesse semestre.